isso aqui também, ó. E é isso, gente. Tem esses kits aqui, se eu não me engano, é R$ 20. Com 6 sabonetes. E tem essas partes aqui também. Eu espero que vocês tenham gostado. E é isso. Vou mostrar pra vocês. A gerente permitiu filmar, fazer isso com a gente. Muito, muito. Tudo bem organizadinho, ó. Para as mulheres aí, ó, que gostam de make. Ó. Essa parte aqui. Feminina, ó. É, a gente tem promoção assim, baixinho de prestagem, tipo na linha de algodão. Gente, olha esse lustre de decoração aqui da loja da Natura, do Shopping Flamboyant. Olha que lindo. Gente, muito, muito lindo. Olha. Olha. É isso, gente. Hoje foi esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Quero agradecer aqui a gerente da loja que permitiu eu filmar, tá? E vão lá, gente, porque tá com muita promoção. Olha, gente, a Dolce & Gabbana, olha como é que é linda a loja. As roupas. Olha aí. Olha os precinhos. Ó. A loja da Dolce & Gabbana. Olha que loja linda. Passei aqui bem rápido porque já fechou o shopping. Aí eu tô aproveitando o silêncio pra fazer esse vlog pra vocês. Bem tranquilo fazer o vídeo agora, tá vendo? Ó. Mas dá pra vocês verem a dimensão, que esse shopping é imenso. Ó. Eu já vou encerrar, gente. Antes que venha algum segurança aqui. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vlog. Ó, tudo fechado. Mas acho que deu pra vocês verem algumas coisas. Eu vou tentar filmar até onde der, tá? Pra quem tá com saudade de ir em shopping, ó, mata aí um pouquinho a saudade. Ó, a Zara tá fechada. Já fechou praticamente quase tudo. Eu só não vou aparecer aqui no vídeo porque eu não quero aparecer de máscara, porque eu não acho legal. Entendeu? Mas tá dando pra vocês fazerem um tour aqui pelo shopping comigo. Ó. Mas ó, bastante lojas. Tem a Vivara. Tá claro. Eu vou terminar esse vlog aqui, ó. Que é onde eu acho muito lindo aqui. E talvez eu emende no lado de fora, porque eu acho lindo demais, demais. Olha aqui o piso, tudo já fechou.
Agora eu já vou embora. Gente, olha aqui, ó. Consegui pegar o shopping flamboyant pra vocês verem. Aqui é só uma parte dele, ó. Ele é bem grande. Bem grande mesmo. Ó. Aqui é o bairro do Jardim Goiás. Ó. Acho que dá pra vocês verem um pouquinho. Deixa eu ver se dá pra dar... Não dá pra dar zoom, porque eu botei na... Numa outra qualidade. Eu vou tentar ir andando. Se alguém tentar me barrar a filmagem, aí eu apago. Ou paro de filmar, né? Porque eu tô do lado de fora, então não tem problema nenhum em filmar. É só pra vocês verem como ele é lindo. E nesse horário pra lavar, ou pra filmar, é ótimo. Dá pra vocês verem como ele é bonito, ó. Porque eu tô querendo chegar numa parte que eu ia começar a filmar lá. Mas assim eu acho que fica bem mais vlog, tipo, sem edição, eu indo andando mesmo. E filmando com vocês, acompanhando. Ó. Essa parte aqui eu acho linda. Porém, ó. Ó, tá vendo? Ó. Olha lá, ó. E aí, gente, eu já vou parar de filmar e quando chegar na outra parte eu faço uma emenda aqui no vídeo. Olha, gente, essa aqui é a outra parte do shopping que eu falei pra vocês. Aqui é muito bonito, ó. Aí, depois, a gente vai conhecer mais partes do shopping, tá bom? Tchau, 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 tchau. E até o próximo vídeo. Oi, gente. Essa parte aqui, ó, pra vocês verem. Aqui tem uma visão ampla. Olha que lindo. Se fosse à tarde, vocês iam ver o pôr do sol. Aí seria lindo.